E aí, galerinha? Beleza? Começando mais um videozinho maravilhoso. Hoje eu tô no último rio que eu vim da outra vez, que eu vim com a família, que eu peguei aquele gator gigante. Era um pouquinho mais pra frente, né? Aquele boca de alligator. E agora eu vou tentar pescar aqui pra tentar pegar um peixinho pro frito, né? Será que a gente consegue? Não sei. Acompanha a partir de agora mais um videozinho maravilhoso e vamos que vamos! Hoje eu vou com molinetinho. Hoje eu não vou com coisa não, com carretilha não. Aqui deve ter muito berça, hein? Berça é aquele tucunaré americano, né? Parece com o nosso tucunaré. Um olho na água e outro na vara de pesca, porque Flórida, né, filho? De repente você perde uma perna e nem vê que perdeu. Ah, minha perna, e agora? Ah, fiquei sem a perna. Oh, gostava tanto dela. Moneta tá meio enrolada, a linha meio travadinha. Carretilha vai mais longe, hein? Carretilha eu jogo aqui, a bicha vai lá do outro lado. Nossa senhora, o que aconteceu, velho? Enroscou, ah, o anel do molinete voltou, ó. Pei. E aí já sabe. Eita. Agora vai chover? O tempinho tá fechado, hein? Pô, esse molinete não tá indo, velho. Caramba, é amarrado. Agora eu vi que a carretilha parece que arremessa mais. Não sei, será que é eu? Será que é a vara? Será que é a linha? A linha é a mesma que eu uso na carretilha. Acho que eu vou botar aquela minhoca daquele dia, que ela tem um rabinho verde. Ela fica balançandinho. Essa pretinha aqui, não, acho que não dá pra ver muito bem. Tá escuro, né? Tá um dia escuro, não tá um dia de sol, de lua. Ah, vou arrancar essa pretinha, ó. Puxar aqui com cuidado porque eu quero reutilizar ela. Dinheiro não se encontra em qualquer lugar. Ó, botar essa lombrigona, que ela é azul, né? Aí. Opa, essa foi mais longe, hein? Essa também não tem, né? Aquela barbataninha para segurar o vento. Não quero pegar um muito grande não, rapaziada, porque tô sozinho, pra mim tirar aqui vai dar uma trabalheira absurda. Então eu pegando um pequeno aí que dá pra comer, já tá de bom tamanho. E eu não quero alligator gar não, que os caras chamam. É boca de jacaré, é alligator gar. É boca de jacaré, pô. Eu não quero um boca de jacaré não, porque o couro dele pra limpar é muito duro. Tem que abrir igual o pirarucu, sabe? O couro dele é igualzinho. Não quero ter esse trabalho todo não. Nem tem ferramenta tanto para isso. E eu acho que ele respira na superfície, porque eu vejo uns boiados de vez em quando. So I just want to have a quick conversation with you. Is that okay? Yeah. Yeah. So we don't have a problem with you kind of fishing on here, right? Okay. But when you pass this bridge, you start to go on private property. Ah. Yeah. So here, private property. Here? Technically, yes. Like, yeah. Like up to in the middle of this, this creek is our property. Mm. Like I mean, I don't have a problem with you fishing here. But just when you go onto that lake, that's private property. So we just can't have you over there unless you're one of the resort guests. Okay. All right. In the lake. Well, you could do that. If you fish on that lake, you can, because it's our property. Uh-huh. Here, you can do whatever you want here. Okay. All right? Okay. All right. Okay, thank you. Right, yeah, yeah. Have a nice day. Pelo que eu entendi, parece que não pode pescar aqui nessa ponte, que é uma propriedade privada. E aí parece que na lagoa ali pode, no rio pode. Eu entendi isso. Ou eu posso estar doido. Eu sabia que não podia. Eu não entendi muito bem, mas parece que pode. Tem umas 3 palavras ali que eu não entendi. Parece que, obviamente que eu entendi que lá é uma private property, que é uma propriedade privada, mesmo não tendo placa, né? Então meio que eu poderia ignorar, né, o que ele falou. Mas óbvio que eu não vou fazer isso, até porque eu sigo leis. Não tem esse negócio, jamais faria isso. Mas pelo que eu vi, parece que nesse lago aqui pode. Ou eu tô enganado, não sei. Talvez eu esteja enganado. Talvez no outro lagão lá pode. Ele tá olhando pra mim lá. Tem um lagão lá na frente, vamos lá pra aquele lagão lá da frente. Não dá nada não, tem dois lagão bons lá, que também não é bom de peixe. Yes, my name is Rodrigo. Meu amigo Mateus disse que eu poderia pescar aqui, mas percebi que talvez não possa. Hello, my friend Mateus said I could fish here, but I realized that maybe I can't. Who's Mateus? Mateus. Ele trabalha ou trabalhava nesta área. Fazia parte do clube. Parece que não posso pescar aqui. He works or worked in this area, was part of the club, but I can't say anyway. It seems I can't fish here. No. No? No. Where did you park? Lá na entrada. Eu já pesquei aqui duas vezes. Ele me trouxe. They're at the entrance, right in front of the office. I've already fished here twice. He brought me here. Não. Ok. Yeah. I go. Thank you. Parece que eu não deveria estar aqui, mas já pesquei aqui uma vez e me falaram que podia. Não sei por que me tiraram agora. Todo modo é isso, né? Vamos pro lugar ali na frente que eu sei que pode pegar e creio eu que não é proibido. Tecnicamente proibido mesmo, teria várias placas e não tem placa nenhuma. Mas não é o meu país, eu não mando nada. O Mateus me trouxe aí, Mateus é aquele rapaz que me trouxe da outra vez para pescar os alligator. E aí ele disse que podia pescar, ele trabalhava no clube, né? Trabalha no clube, não sei. Ele falou que sim, que pode pescar, que não tem problema não. Mas eu acho que aqui não pode não. O lugar é lindo, né? É um caminho no meio da floresta, cara. O lugar é muito lindo, muito lindo mesmo. Parabéns a quem cuida desse local. Olha isso. Não tem sequer um papel de bala, cara. E olha que isso aqui tem gente transitando aqui todo dia, né? Porque aqui é um campo gigante de golfe, né? Hi. Are you here? Yeah, I use translate. Olá, amigo. Fui convidado para pescar aqui por Mateus. Porém, percebi que não posso pescar, então estou indo para minha casa. Hello friend, I was invited to fish here by Mateus. I worked in this area, but I realized that I can't fish, so I'm going to my house. I live in the Florida. I'm from Brazil. Brazil? Oh, Brazil. Yeah. Yes. Oh, okay. You can use my phone for translate. Yeah, we're translating. Somente hóspedes são permitidos na propriedade, então você pode retornar. Eu realmente não sabia. Disseram que eu poderia pescar. Sem problemas, vou para minha casa comer um bom prato de comida, bem quentinho, ao meu aconchego. I think you realize that I'm doing this now. I really didn't know. They said I could fish, but no problems. I'm going to my house to eat a good plate of food, very warm to my warmth. Se você voltar, será citado para invasão de propriedade. Jamais farei isso. Sempre sigo as leis. Muito obrigado pela compreensão. Thank you. Sorry. I'm sorry. Thank you. I'm sorry. Thank you. Portuguese? Yes, Portuguese, okay. Or Spanish, Italian, Japanese. Okay. No, Portuguese only. Creo que todos los brasileiros hablan un poquito espanol. Okay. So I have 5 million followers on YouTube. I make fishing videos. Yes, I understand. Okay. If you are going to come back and fish, we do have options that are available for you, including different fishing packages. If a golf member is going to invite you, they need to attend with you for fishing, and we only have so many fishing areas that you can utilize. Se vai regressar para pesca, teremos opções disponíveis para vocês, incluindo diferentes paquetes de pesca. Se os membros do clube de golfe forem vendidos, deve acompanhar a pescar de solo. Teremos número. Ah, perfeito. Yeah. Contamos um estanque de pesca gratuito. Há um cartel junto à nossa concha de tênis que indica que pode pescar grátis. Não é necessário comprar nada. Se embarque, se vai praticar qualquer tipo de pesca. Grand Lake Sport será a persona com la debes hablar. Ah, ok. Okay. Thank you for understanding. Thank you. We appreciate you. Thank you very much. Bye. Have a nice day. Thank you. Pelo jeito, coisa séria aqui. Tá bom, muito educado eles. Não pode. Lei foi feita para ser seguida, né, rapaziada? O primeiro desembargo. Se eu retornar, ele deixou claro. Se eu retornar, eu vou ser indiciado por invasão de propriedade. Caraca, sinistro, hein? Jamais eu gostaria disso, pô. Jamais, eu não tô aqui pra invadir, arrancar peixe de ninguém, não. Tô só pra diversão. Mas tá bom, né? Vamos embora, vamos pra outro... outra pesca. Não vim porque eu quis vir, tipo assim, porra, vou lá pra desafiar, não. Eu vim porque falaram que poderia, né? Eu não tenho placa nenhuma, então também eu tava crendo nisso. Tá tranquilo. Meu amigo, a quantidade de pesca que eu já perdi por às vezes não ter peixe, às vezes chover, às vezes, pô, as crianças passam mal, a Polyana quase não pode andar de carro a longas distâncias, então se passa mal a gente tem que voltar. Tanta coisa já aconteceu, o que que é mais uma coisinha? Isso não é nada, velho. E outra coisa, parabenizar a galera do clube, eu sou desse, parabenizar a galera do clube pela educação, compreensão, e é isso, pô. Se eu não sei, não há problema nisso, é somente eu sair e tá tudo certo. Tudo resolvido, filho. So small, watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go.